Pretendo ainda te olhar como a primeira vez, como quem olha pro amor que ainda não tem, talvez até Colombo buscasse descobrir. Além do além, não um novo mundo por vir, mas os mares profundos de alguém. Pretendo assim me jogar pelas asas da vez, como quem sonha em voar e ainda não fez, rimando o mar com o rio, caminho dentro em mim. Se Drummond fez assim, vou erguer um castelo ao amor com as pedras de por onde eu vim. Mais do que fazer, a mágica da arte está em olhar. Mesmo esta canção, sem ninguém pra ouvir, que fim terá? Mais do que entender, me deixa perceber, sentir tua luz. Mesmo sem saber, me leva até Gaudí, Miró, Toulouse. Telas e telas, Portinari, aura amarela de Van Gogh. Vê como o amor ganha formas no ar. Sempre fui eu a imaginar-te, o tempo todo a te inventar, tal como a flor, a beleza está no olhar. Está nos olhos de quem vê. A beleza está no olhar. Tá nos olhos de quem vê. A mágica da arte está em olhar. Mesmo esta canção, sem ninguém pra ouvir, que fim terá?
mais do que entender, me deixa perceber, sentir tua luz. Mesmo sem saber, me leva até Gaudí Mirótulos. Telas e telas Portinari, aura amarela de Van Gogh, vê como amor ganha formas no ar. Sempre fui eu a imaginar-te, o tempo todo a te inventar. Tal como a flor, a beleza está no olhar. Está nos olhos de quem vê. Está nos olhos de quem vê. Obrigado por ter vindo aqui. Poxa, que honra estar aqui com você, Nelson. Com esse temaço também, meu Deus. Gente, eu estou aqui com Jorge Versilo, um compositor maravilhoso, cantor incrível, instrumentista, letrista também. Letrista. Essa letra é sua? Letra minha, é. Poeta, então. Vamos lá. vamos falar a verdade. Então, poeta. Fiquei muito tempo para fazer essa letra aí. Eu ficava olhando para essa melodia, né? E ela surgiu sem harmonia. Ih, essas são as melhores. Pois é, as melodias que se explicam sem harmonia, né? Aí eu vou gravando, vou registrando e tal. E aí depois eu fui tentando harmonizar, fui harmonizando. É estranho. Eu estudei violão e tal, mas eu conheço muito pouco de harmonia, né? Muito do que eu tenho é intuitivo mesmo. Uhum. E aí não, eu fui conhecer, você conhece. Talvez você... Não mas... pelo lado formal, né, da teoria. Mas... Né? É aquilo que a gente estava falando, né? O ouvido é nossa religião. Exatamente. Né? O que cai bem no ouvido, o que chama atenção. Né? Cara, música é uma linguagem. Eu entendo a música como sendo uma forma de se expressar, como a fala é. Né? Então, se você imagina que uma pessoa pode crescer e se expressar e falar muito bem, você nunca ter ido à escola para estudar. Onde é o verbo? O que é o pronome? Os artigos. Né? Os artigos. Na verdade, né? É. E a música, ela traz uma multidimensionalidade muito rica, né? Porque dependendo da roupa harmônica, a tua escala ela pode trazer uma tremenda alegria, euforia, ou pode ser uma coisa soturna, dependendo da escala, dependendo da harmonia que você faça, né? Totalmente. Uma nota sozinha, ela não tem muito sentido. A nota só tem sentido quando você ou faz alguma coisa antes e outra depois, que aí você dá um sentido àquela nota, ou quando você envolve ela com uma... Né? Eu costumo dar esse exemplo aqui que eu acho ótimo. Você pega essa nota aqui, ó. Essa nota é interessante? O que você acha que essa nota é? É uma nota. Mas se eu fiz para fazer ela ficar triste, se eu der essa função aqui, ela vai ficar triste, nona menor. Ficou triste na hora, né? E quer cair, né? Quer resolver pra baixo. É. Agora, se eu pegar essa mesma nota e virou outra função, ela vai ficar alegre e vai querer subir. Eu faço... Né? É a mesma nota. Então, a nota sozinha, ela não quer dizer muita coisa. É verdade. Quando você dá sentido... Quando eu falei isso das melodias que nascem sem harmonia... Uhum. O que eu acho bacana disso é porque é quando você constrói uma coisa pura e depois você veste do jeito que você quiser, né? É. A maioria das minhas músicas nascem da melodia e sem harmonia. Vem na cabeça, eu fico com aquilo, aí eu fico com aquele mantra, aí preciso gravar aquilo, gravo, depois eu vou pro violão,
tiro a harmonia, putz, né? Que bacana saber disso. Crio a harmonia e depois a letra vem em função da melodia. Eu acho que a melodia, as melodias me fazem ser um letrista melhor. Olha que bacana. Entendeu? Porque eu fico muito tempo. Há pouco tempo eu terminei também um Ijexá. É para pa pa parara parara. Para pa pa para pa parara parara. Aí fiquei isso, e outra partezinha aqui. Agora há pouco tempo eu letrei isso. Então, até descer o que tem a ver mesmo e ter uma lógica melódica, né? As minhas músicas são lógicas melódicas, né? Tem essa coisa. Engraçado, às vezes eu acho que a música, ela meio que tem vida própria, né? Tem. Ela vem através da gente, né? Mas não é, mas não é que o ECAD não nos ouça, né? Que o ECAD não nos ouça, mas nós somos parceiros, né? É. Nós somos apenas antenas que decodificamos essa sequência harmônica e tal. Essa música aqui, Vida é Arte, ela é uma construção de tudo que eu sou, de tudo que eu ouvi, de tudo que está no inconsciente coletivo, de tudo que está na memória. É o que ela fala. Mais do que fazer... A mágica da arte está em olhar, em ouvir, em sentir, né? Mesmo essa canção sem ninguém pra ouvir, que fim terá? Mesmo sem saber, me deixa perceber, sentir tua luz, né? Quer dizer, então é mais do que fazer a música. Se não tiver alguém que receba isso, não vale de nada, né? Muito louco isso. Né? E a gente está o tempo todo construindo a nossa realidade assim. As pessoas, a gente não nota o quanto nós somos parceiros da criação da realidade, da criação do planeta, da criação do universo. Nós somos parceiros. Nós disso. Todos, né? Todos quem, nós. Quem faz e quem ouve, sim, quem recebe também. Sim. Todos os eus, né? Os vários eus. E aí, de eus, Deus. Caramba. Todos os eus que são de eus, os vários eus. Que louco isso. Né? Que é o todo, né? Pô, eu já vi que esse programa vai render. Porque esse papo é muito interessante. Essa coisa de você falar uma coisa aqui e algumas pessoas vão ouvir, outras não vão ouvir. Não. Porque tem gente que não está preparado para ouvir. Isso é muito louco. É a mesma coisa que você tomar um vinho que você não se preparou, porque o vinho, de repente, é um vinho... Não, eu não estou querendo dizer que uma coisa é melhor e outra é pior. Não, mas assim, não. Às vezes você tem um vinho, em sintonia. Às vezes você tem um vinho que o sabor dele é muito sofisticado e para você perceber, você tem que ter tido uma pequena vivência naquilo. Ah, né? Mas a música é puramente isso. Né? É exatamente. Quando eu falei no ano passado, eu escrevi no meu Facebook para os meus leitores e acabou isso viralizando para todo o Brasil. G1 pegou e viralizou e criou uma polêmica porque achou que eu estivesse falando mal de algumas pessoas especificamente. Eu não estava falando. O que eu falei é que, infelizmente, uma parcela grande da população no Brasil perdeu o ouvido harmônico nos últimos 20 anos. Totalmente. O harmônico relativo. É. Que as pessoas vão para a festa, não pela música, mas vão para azarar, não sei o quê. E que eu estava lamentando isso, mas tento lidar com naturalidade. Que eu torcia para que dentro dos estilos atuais, que são ricos, que podem ser ricos, o funk, o sertanejo, todos, o forró e tudo, se fizesse boas músicas. Porque esse funk do Rio de Janeiro atual, de Morro Proibidão, se você for olhar a batida, é maculelê. Isso é bom pra caramba, isso vem da macumba. Tum, tá, tá, tum, tum, pá, tum, pá. É bom demais. Uhum. Então, tem muito pano pra manga pra se fazer boa música tem, né? Tem. Então, é isso. É a gente poder se permitir a isso, né? Então, você é um cara que tem uma característica interessante, que você é um cara que entra em várias frentes. É. Né? Você tem tanto essa frente pop quanto a coisa do samba, e você se dá muito bem... Do jazz, da bossa, do jazz, da balada. Exatamente. Então, e você se dá muito bem com os artistas que às vezes são segmentados. Uhum. O cara é só do samba, você vai lá e faz o samba. O cara é mais do jazz, você vai lá e faz o jazz. É. O cara é do pop, você entra no pop. É porque eu vim da noite, né? Então na noite eu tocava de Lulu Santos a Tom Jobim, a Guinga, né? Ah. A Guinga... É, pra bom entendedor, Noel, o radical, fez o Brasil sair. Então, assim, desde o mais hermético ao...
entendeu? Ao pop. Então, isso é. Eu acho que isso é a grande beleza da humanidade. A humanidade sem as nuances, sem as matizes, a diferença fica muito sem graça, né? É. E aliás, a música entende isso. Aliás, Jorge, você contou essa história aí, essa coisa que você veio na noite. Eu lembro, assim, quando você apareceu mais para o grande público, né? Que as pessoas falam, ah, esse cara tocava no barzinho, não sei onde e tal. Você pode contar um pouco essa história para a gente saber? Porque às vezes a pessoa vê um artista como você, que tem a tua história e tal, e não sabe que já ralou carregando violão. Pô, mais de 10 anos. Conta um pouco de onde você veio, como é que foi essa história. Na noite, né? Eu morava no Leme, e aí eu queria ser jogador de futebol, né? Tem até o samba que fala disso, né? Ali que eu tava tocando para você, o Tudo Que Eu Tenho, que fala que tudo que eu tenho foi a música quem deu. A música é meu alimento, minha filosofia, aprendizado, religião, né? Percepção, análise psicológica, a música é tudo. Então eu queria ser jogador de futebol, mas a minha tia, cantora da Rádio Nacional, dos áureos tempos da Rádio Nacional, falou, Jorginho, tô percebendo que você tá ouvindo uns discos aí do Gonzaguinha, do George Benson, no teu irmão, meu irmão mais velho, né, ouvindo Milton Nascimento, Clube da Esquina, uhum. Gonzaguinha, Ivanin, James Taylor, Stevie Wonder, só a galera do mal, né? A galera que tem a maldição, quem falou isso que tem a maldição mesmo? Quem foi? Esse cara tem, o Rafael Vernier falou assim, ah, o cara tem a maldição. É, pois é. Aí ela falou assim, você não quer entrar numa aula de violão, não? Você se acompanhar num violão, com violão, é um companheiro que você, é a companhia que você vai ter para a vida toda. Olha só como profética foi a minha tia, né? Leda Barbosa. Caramba. E ela era uma pessoa especialíssima, assim. E muito afinada, cantava Tito Madi, Chove Lá Fora, essas músicas jazzísticas, já naquela época da MPB, antes da Bossa Nova. Essa música, Chove Lá Fora, né? As harmonias densas, né? Então, aí eu entrei na aula de violão, depois comecei a tocar na noite, apaixonado pelas músicas do Caetano, do Gil, do Djavan, do Isso com que idade você começou a tocar na noite, assim? Cara, eu comecei a aprender violão com uns 16, 17, comecei a tocar na noite com uns 19 anos, a 20. Eu fiz faculdade de comunicação social, mas já com a intenção de fazer radialismo, de me aproximar dos radialistas, mas terminei fazendo só jornalismo mesmo, mas depois da faculdade eu já caí na noite tocando, e aí comecei a compor, continuei a compor, e aí veio a cobrança pessoal, né, de gravar disco, aí fiquei anos atrás de gravadora, batia na porta das gravadoras, as portas todas fechadas, né? E aí é uma... papo muito longo. E aí, em 93... Eu acho importante saber. Eu fiquei mais de 10 anos tocando na noite e depois de gravar meu primeiro disco, em 93... Primeiro disco surgiu o Encontro das Águas. Mas foi independente? Foi... Não, eu tocava num lugar e eu conheci um Nair Siqueira, que era dono da Lira Produções, que era uma empresa de jingles. Aí eu comecei a fazer jingles, gravei um jingle para a Unimed, que tocou muito na televisão, se tornou conhecido. Aí eu comecei a fazer um disco lá, ele me deu a oportunidade de fazer um disco lá com as minhas músicas e metade músicas dele, que eram legais pra caramba. E aí ele me apresentou um pessoal da Warner Continental, João Rossini, o Sérgio Afonso, e aí eles falaram, não, vamos fazer o disco desse garoto insistente aí. E aí eu fiz o Encontro das Águas, que no primeiro disco já, Encontro das Águas foi tema da novela Mulheres de Areia, com Maurício Matar. Né, sem querer te perdi tentando te encontrar. Por te amar demais sofri, amor. Me senti traído e traído. Também eu caí na mão. Essa música é melodia do Jota Maranhão, né? Que é um grande melodista. Eu fui muito feliz em conhecer o Jota, o Altair, o Feital. Aí eles resolveram fazer um segundo disco comigo. Aí fizemos o Em Tudo Que É Belo, que é um disco que mistura MPB com pop, com R&B, arranjos de loopings com memê, baterias eletrônicas e cítaras eletrônicas, arranjos do Torquato Mariano também, uma música meio Moura que eu gravei, que é Oração Yoshua. Eu sempre fiz essa mistura. E eu me lembro que naquela época, em 96, que eu lancei o segundo disco, o R&B, a Soul Music, ela era meio que preconceituada. Em São Paulo, as pessoas nas rádios não queriam tocar música de R&B. Tanto que eu tentava, o Mundo Destino é... Vive em algum lugar a pessoa mais linda que o mundo já revelou pra mim. Assim vive, eu sei que vive, sei que vive.
Então, essa linguagem mais da soul music misturada com MPB, em São Paulo, o mercado tinha resistência, inclusive nas rádios populares. Olha que coisa, na década de 90. Lá era samba, sertaneja ou MPB mesmo, né? Nas rádios MPB, mas não tinha. E aí, esse disco pouco aconteceu, aconteceu mais no Nordeste, um reggae que eu gravei, que eu faço de entender, que tocou no Nordeste, e eu não sabia, eu estava no Rio. E aí eu tinha uma graninha, assim, de um advance, e eu não sabia o que fazer. E aí eu comecei a pegar esse dinheiro e investir num disco. Juntei uma banda, que era o Alexandre Cavallo no contrabaixo, o Cristiano Galvão na bateria, Zepa na guitarra, violões, o Sérgio Galvão no sopro, o João Bani. A base era essa. Às vezes o Hiroshi, às vezes o Paulo Renato, o Maciel nos teclados. E aí gravamos o disco Leve, né? Que tinha Rasa, tinha Em Órbita, Leve mesmo, com o Zepa, que é um tratado de modulação, né? Essa música, a melodia do Zepa é uma coisa. Eu posso falar que a letra é minha, mas a melodia dele é um tratado, é uma coisa absurda, assim, de boa. E a música Final Feliz estourou, com a participação do Djavan, e foi além das expectativas. Essa estava nesse disco independente. E aí, exatamente, aí eu fiquei conhecido no Nordeste primeiro, vinha para o Rio de Janeiro, continuava tocando na noite, mas ia para Fortaleza, Recife, Salvador, fazia show para 2.000, 3.000 pessoas. Olha só. Voltava, cara. Continuava tocando na noite, mas aquela graninha... Como é que é o Final Feliz mesmo? Toca um pedacinho para gente. Chega de fingir, essa, né? Eu não tenho nada a esconder, agora é para valer, haja o que houver. Outro dia eu tava passando por um shopping, tinha um trio de jazz tocando, e eles tocando um repertório muito bom, um Cole Porter e tal, e no meio eles tocaram isso aqui. Olha. Meu amor, deixa o tempo se arrastar sem fim. Meu amor, não há mal nenhum gostar. Encostar sua mão na minha, meu amor, deixa o tempo se arrastar sem fim. Aqui tem Bossa Nova, aqui tem George Benson, tem Stevie Wonder. Total. E essa música não só tocou muito na época, como se tornou um símbolo, primeiro da libertação do R&B na mídia paulista. Ela estourou de forma de um disco independente, estourou em todo o Brasil. Depois a EMI pegou a música. A participação do Djavan foi uma coroação, né? Porque é um grande ídolo, uma grande influência minha. Na época, eu tinha chamado ele, eu já conhecia ele, ele sabia que eu compunha e tal, mas eu tinha chamado ele para gravar uma música bem mais hermética, que era Regressão. Era aqui, ó. Alheia a ira dos homens, se banhava nua nas margens do Nilo. É até mais a cara dele, né? Ousava despertar os deuses, qual beleza capaz de curvar um rei. Cobiça por entre as canoas, me atrevi a olhar mais perto suas curvas. Amei-a muito além de Gaza, e ainda hoje tão longe de casa. Aí ele falou: Jorge, essa música é mó barato, muito legal. Eu não tô querendo mudar seus planos, mas eu acho que tá na hora de você pipocar com uma música na rádio. Você tem conteúdo para isso. Talvez seja bom você utilizar minha participação numa música mais viável, mais radiofônica, não sei, ou apenas a minha participação como um adorno no teu disco, não sei. Aí ele deu carne a gato, né? Total. Aí ele deu carne a gato. Eu que já tinha o Final Feliz, eu falei, opa, então, Dija, vamos lá, vamos gravar o Final Feliz. Essa música é boa demais. Ela é muito cantada, assim, na noite e tal. É. Tem uma leveza, né? Uma música simples, mas que traduz, né? Traduz, acho, que o que é o meu trabalho, né? E é bacana isso. Eu demorei para acontecer, demorei mais de 15, 16 anos para acontecer, mas quando aconteceu também, todos os meus hits são músicas que eu não canso de tocar. É. Uma vez até saiu uma matéria
no jornal Globo falando, é Jorge Vecilo consegue a proeza de fazer músicas herméticas tocar em rádios populares, né? Bacana isso. E fazer essa música tocar e virar sucesso. Em cima desse argumento, Filó Machado me procurou num show em São Paulo falando: como é que é isso que você faz, que você faz uma música de qualidade e faz ela tocar? Né? Aí eu falei: cara, eu sou teu fã. Ele falou: pô, mas eu também sou, tal. Aí eu falei: cara, Filó, o negócio não é aliviar tanto na caneta, não. É você, é o roteiro ser objetivo. Não adianta você fazer um A, um A2, um B, um C para depois ir no refrão. Falar isso, a gente podia tocar mais uma aqui. Os Ventos Elísios? Podemos, vamos fazer? É, essa onda aqui é o João Bosco, né? É. Isso aqui tem essa célula numa das músicas dele, lá do B. Não, não esse baixo, mas esse tema. Não nesse tom, mas... essa coisa do jazz ternário, né? Despreparo seu adentro pelo escuro. Eu trago em minha empáfia um antólio de cavalo que só me deixa ver o plano físico primário. Nada além do corpo, nada além da roupa. É um desconforto, é um mal-estar. Mesmo quando penso em evoluir, muito menos penso em compartilhar. Ventos elísios se realinhar ao sul, só pra brincar nos seus cachos de claros sonhos puros. Sopram imagens que levam e trazem de um lado ao outro. Por um outro lado do escuro. O raio laser do amor às vezes toca a alma, e é tanta lucidez que até salvar os bons já não lhe basta. Mergulha num abismo que alguns chamam de inferno e contamina de esperança o coração do medo. Como assim lidar com o abstrato? É um desespero, é um desamparo. Como depender do que não existe quando o impalpável vem nos socorrer? Ventos elísios se realinhar ao sul, só pra brincar nos seus cachos de claros sonhos puros. Sopram imagens que levam e trazem de um lado ao outro, por um outro lado do escuro.
Muito bom. Obrigado. Priscila, prazeraço, uma honra ter você aqui, cara. Bom demais. Muito obrigado. Foi um programa massa. Que bom que a gente tem espaço como esses aqui, né, para falar, tocar e ver depois em casa, não só a gente, mas colegas nossos, né, com tanto a falar, com tanto a mostrar aqui. É isso aí. Obrigado, viu, Nelson? Obrigado a você. Bom demais. Como público, espectador, eu agradeço. Obrigado. Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse Café Lá em Casa, passa lá no benfeitoria.com/umcafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. Eu adoro gato, cara. Vocês estão perdendo. Infelizmente, não podem ver. Aliás, vão ver. Como é que é o nome dela, hein? Didi. Oficialmente é Diná. O apelido é Didi, mas ela ficou... Oi, Didi.